E hoje, nosso querido Rebobina aí está um pouco diferente. Afinal de contas, se tem o Flanianos Novos chegando, já bate aquela curiosidade de saber de onde são, o que estão achando do campus, se já fizeram amizade, ou seja, não faltam perguntas para nossos calouros. Então, se você também quer saber como foi a semana de recepção de calouros da UFLA, rebobina aí! A recepção de calouros de 2024/1 ocorre entre os dias 4 e 9 de março, nos campos de Lavras e São Sebastião do Paraíso. Cerca de 1.000 novos estudantes participam da recepção que marca o início da vida acadêmica na UFLA. E qual será o curso que eles estão iniciando por aqui? Eu ingressei na UFLA com a intenção de fazer BICT. Eu me chamo Marcela Natália e eu vim aqui para cursar Nutrição. Meu nome é Adi e eu sou calor em Agronomia. Meu nome é Luan Rezende e eu estou cursando Engenharia de Alimentos. Meu nome é Camille e vou cursar Letras. E olha que o pessoal já está animado, hein? Estou muito empolgado, que é um curso que eu sempre gostei, sempre quis, sempre gostei de escrever, de ler. Então, só espero coisa boa. Eu fiquei bem ansioso olhando as letras e olhei e reolhei e revirei tudo. Mas graças a Deus meu nome estava lá, né? E eu fiquei muito feliz. Eu não vejo a hora de começar, eu acho que é um novo ciclo, né? Uma nova vida. Ah, tô bem animada, tô feliz pela escolha que eu fiz, pelo curso que eu escolhi, também pela área que me chama bastante atenção. É uma sensação sensacional. Eu tô bem feliz, era a minha primeira opção. Eu queria a UFLA porque era mais perto assim, da universidade, porque eu sabia que era uma boa universidade. Eu vim aqui fazer o PAS, então eu conheci o campus antes e vi que ele era muito bonito. E eu tô bem animada. Eu sou uma pessoa muito empolgada, muito entusiasta. A UFLA é maravilhosa, o curso é legal. O Agronomia é o curso mais, assim, e da história da UFLA, então, muito empolgada. Animadíssima pra começar e ter uma experiência extraordinária aqui na UFLA. Sim, a melhor faculdade do Brasil. Eu estou muito animada com essa nova etapa da minha vida. Acredito que é uma oportunidade de tanto e eu pretendo aproveitar ao máximo e agarrar muito essa oportunidade. Hoje, a UFLA tem estudantes vindo de diferentes regiões do Brasil e até do mundo. Para essa recepção, tem gente vindo de mais de 16 estados diferentes. E é lógico que nossos mineirinhos estão marcando presença aqui. Sou a Luana, eu sou aqui de Minas, sou lá de Macu. Eu sou o Juan, sou aqui de Lavras. Meu nome é Ofelia Rema, venho da África, Gabão. Eu sou o Matheus e eu vim de Fortaleza, lá no Ceará. Eu sou o Antônio e eu venho de Nova Mutum, Mato Grosso. Meu nome é Pedro Andreoli, eu venho de São José dos Campos. Meu nome é Felipe, vim da Bahia, interior da Bahia, Ceabra. Meu nome é Gabriel, vim da capital de São Paulo. E se tem calouros por aqui, é claro que tem familiares que querem acompanhar de perto os primeiros passos dos novos graduandos. Eu estou acompanhando meu filho, Pedro. Ele passou em engenharia física. Olha, é muito bom, é uma sensação assim, de um orgulho extremo de ele poder participar de uma faculdade como uma UFLA. Eu fiquei fascinada e espero estar aqui sempre visitando e conhecendo cada vez mais dessa estrutura maravilhosa. É muito orgulho. Eu estou acompanhando o Enzo, meu filho. É uma emoção muito, é uma fase muito marcante para nós, né? Vendo o filho crescer, assim, para uma nova etapa da vida. Vendo que o esforço dele do segundo grau está sendo reconhecido aqui, valeu a pena, conseguiu passar numa universidade tão desejada, né, por todos. É muito gratificante, emocionante para nós. Ah, é uma emoção muito grande, né? Uma vez que eu me formei aqui, já tem quase 35 anos, né? A minha esposa formou aqui, meu filho formou aqui, e agora a Bebel, né? Minha filha caçula entrando para fechar o ciclo da família aqui na UFLA, né? Então isso é muito legal, muito bacana, né? A gente poder, né, dentro dessa instituição maravilhosa, poder ter não só os pais formados, né, mas como também os filhos, né? Vamos ver, está começando agora, né? Vamos ver se ela vai até o fim. Daqui 4 anos estaremos lá na formatura entregando o diploma para ela. É muito louco pensar que minha família, meu irmão, minha mãe, meu pai, todos tiveram uma história aqui. E eu gostaria muito de ter uma história bonita aqui também. Então, eu espero que seja muito legal e que eu tenha muitos aprendizados aqui, ao lado do meu pai e de todo mundo também. Alô, alô, Paraíso! É claro que temos calouros novos por aí também.
Então, conta pra gente como anda o ânimo dos calouros por aí. Eu tô bem feliz que consegui chegar, porque é uma universidade federal e também porque é nova aqui. Eu quero ver tudo sendo construído, tudo dando certo pra essa universidade. Eu me senti muito bem recebida, assim, ambiente muito caloroso. Assim, eu me senti em casa já. Estar numa faculdade federal como a UFLA é uma oportunidade extremamente rara, assim, que eu sei que eu tô num lugar privilegiado e que eu me sinto muito feliz mesmo, que eu estudei o ano inteiro pra estar aqui fazendo cursinho, dedicando ao máximo, então eu tô muito feliz de estar aqui. Eu consegui realizar esse sonho com a nota do Enem, que me deu essa possibilidade de estar aqui, então pra mim vai ser um grande alívio e emoção estar aqui. E o que não falta por aqui são novidades. E sabe o que mais aconteceu aqui no campus de Lavras? Isso mesmo, a aula inaugural do curso de Estatística, com ênfase em Ciência de Dados. A proposta é inédita no Brasil. Todas as disciplinas têm natureza teórico-prática e são baseadas em metodologias de ensino-aprendizagem diferenciadas, em que cada estudante é acompanhado por um docente tutor durante todo o seu percurso acadêmico. Para mim, como é a segunda graduação, é uma honra estar estudando aqui na UFLA, né? Uma universidade que é conhecida mundialmente, temos alunos de vários países. Para mim é muito gratificante. Eu escolhi a UFLA por causa não só de ser a primeiro ano, mas todo o empenho que os professores tiveram para ter o curso de estatística, porque não era um curso que tinha, eles estão desde 2015 lutando por esse curso, né? Então foi todo por isso, todo o investimento que está tendo nos materiais, nas nossas salas, que são salas só para o curso de estatística. Eu estou muito ansiosa, a expectativa está bem alta, eu conheço os professores, eu adorei a infraestrutura e o apoio que eles estão dando para a gente. É inegável que o campus da UFLA é lindo, mas será que o pessoal também concorda com isso? Eu achei aqui um lugar bem grande, a arquitetura aqui é bonita, tem várias árvores, vegetações diferentes, bonitas. A estrutura é boa, é acolhedora para a gente também. O campus aqui, ele é muito lindo, uma ventilação muito boa, tudo é muito perto, o que ajuda muito na segurança, na vigilância, principalmente. Eu gosto muito daqui da UFLA, que é um campus muito grande, muito arborizado, é muito bonito. Então eu adoro aqui e é um clima muito bom de ficar aqui para estudar. Eu acredito que o campus ele é muito grande e isso facilita muito assim, ter várias áreas e ele é muito completo. E ele é muito lindo, né? Tipo, cheio de árvore, todo arrumado, sempre muito organizado, nunca vejo lixo no chão, muito limpo e tem uma mute que é incrível, né? Muito, muito acessível. E eu gostei dessa parte da beleza, principalmente. Muitas vezes trilhamos caminhos diferentes para chegar até aqui, em uma universidade federal. Mas hoje temos a oportunidade de compartilhar o mesmo sonho. Para mim é realmente um sonho realizado, porque eu desde muito nova eu sempre quis estar aqui, podendo estudar aqui. E cursar medicina, então nossa, é a coisa que eu mais sonhava na minha vida quando era criança, sabe? E ter conseguido realizar esse sonho, né, com muito esforço, muita luta para chegar aqui, me deixa muito feliz e é muito gratificante. Para mim é muito importante, porque eu sempre tive vontade de poder ensinar e de poder compartilhar meus conhecimentos e aqui eu vou ter mais conhecimentos. E é isso, eu tenho muita vontade de ser professora, ainda mais de português. Eu creio que esse curso agora que eu vou fazer vai ser muito importante na minha vida, um divisor de águas, até porque eu gosto muito da área. E eu creio que vai ser importante porque eu vou conseguir trazer o que eu tive para outras crianças e para outras pessoas também que se envolvem na pedagogia. A Aline participou do evento UFLA de Portas Abertas em 2023 e ficou encantada com a universidade. E agora, inicia sua trajetória como estudante no curso de Letras. Eu estou muito feliz, é um sonho que eu estou realizando, eu não pensava que isso iria acontecer, mas graças a Deus eu consegui e a prova foi difícil, mas graças a Deus eu consegui passar. É isso. Eu tô na UFLA. Eu trabalhei durante 5 anos em um dos setores da zootecnia aqui na UFLA. Minha rotina era cuidar dos animais, ajudar no aprendizado dos alunos do núcleo de estudos, entre outras coisas. Mas hoje eu sou o mais novo calouro da zootecnia aqui na UFLA e compartilho esse momento com centenas de novos calouros. Se você quer saber mais sobre essas e outras notícias, acesse ufla.br. Eu sou o João Gabriel, calouro em zootecnia e rebobiner por um dia. E se você, estudante, também quer apresentar o Rebobina aí, é só acessar o formulário que está disponível na bio das redes sociais da UFLA. Até mais!